la galera. Yo, what the fuck, what's wrong, nigga? She say, do you love me? I tell her, only body, only on my pants and my mom. Let's go to the tip to the door, nigga. Hey, you know me. Nossa, mano, eu já vi que aqui tem dois caras. Yo, fuck. E aí, viado, qual que é? Nossa, viado, deu um bagulho lá, eu peguei morrendo aqui. Capeta lá, viado. Bora, eu vou pegar um solo. Ai, galera, eu vou começar um pouquinho meio ruim, dá um descontinho aí, tá ligado? Porque comecei agora, mano. Thank you.
Nossa, velho, aquela casa ali já tem gente. Tá meio miado desse aqui, questão de gente aqui sem arma nenhuma, hein, mano. Toma. Mosca não, tio. Nossa, mano, tem muita gente ali fora. Tem muita gente, mano. Tá miada. Que? Onde tá esse doido? Nossa, mano, que cego. O jogo tá respondendo bem mal também pra caralho, mano. Colocar mais baixo, mano. Esse porra tá respondendo bem mal. Se liga, mano, essa é a mulher desse carinha que eu tenho aí, o corvo, tá bem? Top. Não, obrigado, tipo ônibus, né?
Galera, eu tô aqui, tá? É só porque eu tô falando no telefone aqui, por isso que eu pausei, tá? Preocupa não, já já volto. Dá um minutinho aí.
Fabián, mamabicho. Me está fronteando con el skin ese. ¿Qué pasa, loca? Para que el cubo se movió de sitio. Oíste. Un creepy cabrón que mango en tu cara. Voltei, galera, bora, deixa eu ver aqui, o menino tava me chamando pra jogar, pá. Bora, galera, bora pegar um solozinho aqui, esperar. O menino vai vir jogar, mas eu, só que não agora. Tu
Ah, mano, nessa conta aqui eu tô com poucas wins. Nessa conta aqui eu troquei de conta com meu irmão, né? Aí eu tô com poucas wins. Só que eu jogo pouco, pô. Se tiver play aí, manda seu nome aí, eu te mandei pra nós pegar um duozinho aqui agora, tá ligado? Nossa, mano, pra mim, velho, a pior coisa que eles estragaram nesse jogo foi ter tirado as double pump, velho. Pra mim foi a pior cagada que eles fizeram. Na moral. Na moral mesmo. Thank you.
Mano, como é que fala? Eu tava vendo aqui. Deixa eu mostrar minhas skins pra você ver. Agora mesmo acho que eu tô por aí umas 40 skins, mano. Essas são todas as minhas skins. Tudo aí, ó. Vou mostrar mais devagar aí pra você ver aí. Que eu mais gosto desse aqui, mano, é o Raven. Como é que fala ele? Eu não sei como é que fala em português, não. Do Dragon, esse aqui, esse carinha aqui. O Omega eu não gosto tanto, não, mas. Pelo menos vou até jogar uma com o Omega aqui. Vou colocar ele de. Purple. Nossa, nem adicionei. Nossa, mano, eu perdi aquela ali agora, bem foda, hein, mano. Ah, deixa eu te adicionar aqui logo de uma vez aqui. Vinte e cinco, 12, 18. Garotinho aqui mesmo. Deixa eu te adicionar aqui. Pá. Bora pra gameplay zona aí. Pode crer, pô, quando você quiser jogar aí amanhã, hoje, agora mesmo, não sei como você preferir aí, tá ligado? Amanhã eu vou ver amanhã, eu quero fazer uma live onda também. Essa skin também aqui eu ia comprar ela, só que. Que eu peguei, preferi não. Ah, mano, amanhã por aí, lá pra. Deixa eu ver aqui. Ah, mano, amanhã pelas. Ai, velho, deixa eu ver. Por aí pelas 10 da manhã aí. Que amanhã já sabe, né? Onde é isso? Parafuso das Palmeiras. Então, amanhã lá por aí para umas 10. Pode mandar aí que eu já vou estar conectado amanhã cedo. Amanhã cedo eu já quero fazer uma livezona aí bem top. Mas eu vou seguir aqui, mano. Se quiser colar aí agora aí, pode chegar aí e colar, pô. Ó, galera, pra quem não viu aquilo ali, ó. Aquele negócio de. Como é que fala? Purple? É roxo. Aquilo ali é um cubo eletrônico. Aquilo ali, se você começa a atirar nele, você mata as outras pessoas que tá pulando em cima nele. Que agora, não sei se vocês viram, mas tá vindo uns raios do Fortnite lá de cima. Duh, of course, né? Também sou burro, né, velho? De onde vai vir os raios? Tem que ser do céu, né, velho? Muito cego. Pega, aquele ali vai ser o primeiro que o nosso, ó. Cadê esse safado? Vai, pula lá. Essa arma aqui é a arma mais pica do Fortnite, mano. Bora só avistar os malucos. Olha lá, lá atrás tem um lá. Tá, fica aí, filho. Só pegar esse cofre, né? Ei, rapaz. Ó. Eu vou vazar fora daqui, tio, que eu vou acabar levando a bala aqui. Tá ligado? Aí depois que leva uma bala, não sabe por quê. Aí
Ahí amanhã. Nossa, mano, eu levei tanto tiro daquele otário lá. Pera aí. Nossa, mano, o problema é que eu não tô achando nenhuma. Mano, até agora eu não achei nenhuma shotgun aqui. Nenhuma pump, nada. Aí fica osso, né? Matar os caras assim. Ah, pode crer, mano. Tu é de Portugal. Nossa, que flau. Eu moro nos Estados Unidos, pô. Que agora é o mesmo horário do... Assim, do norte do Brasil, né? Que eu sei. Quanto vale essa pampuzinha aqui, mano? Ixi, tá miado, tá miado. Pega, safado. Que? Nossa, mano, nem matar o maluco que eu matei. Quer ver os caras matar ele? Não, mosquei, mano. Essa aí eu caí muito noob nela, mano. Nossa, velho. Mosquei, na moral, mosquei mesmo. Ah, mano, se tu falou que aí agora é 2 horas da manhã, aqui vai ser, deixa eu ver, agora aqui é 9 horas, 9, 10, 11, 12. São 5 horas de diferença, pô. Nossa, pô, então já você vai esse de dia aí, cara, que já é 2 horas da manhã, porque ainda é 8 horas. Moscou aí. Já então da escola. Quando for meia-noite aqui, né? 7 horas da manhã, que viagem. Na moral, viajou legal, gal. Oh, mano, eu mosquei aqui. Deixa eu ver o que que eu tenho que fazer. É concluir a prova do tempo, mano. Essas provas do tempo, velho, elas tá bem zoada, velho. Se eu fazer essa prova aí, eu pego a skin do da semana 7. Deixa eu ver no modo esquadrão. Eu vou pegar essa partidinha aqui, pá. Eu vou cair logo aqui de uma vez, mano.
Nossa, mano, mosquei aqui agora. Eu vou cair aqui. E vou para baixo. Quando eu morrer, depois eu vou pesquisar pra mim fazer essas provinhas do tempo. Se eu matar três pessoas aqui, eu sigo jogando, senão eu vou matar. Levin ali tem um safado. Ai, ai! Eu vou tentar matar os caras de bomba, mano. Toma! Só uma na cara, mano. Ai, mano. This is in my life. Galera, peraí, deixa eu pesquisar aqui pelo YouTube. Porque as que eu conheço tá muito difícil pra fazer, mano. Só preciso de duas mais. Já sei onde é que tem um, no cruzamento da sucata. Tem um no cruzamento da sucata. Aí galera, vai lá, pô. Não, pô, valeu. Podia fazer amanhã, mas já descobri aqui. Só me faltava duas só. Tem uma que ela tá aqui, ó. Bem por aqui, assim, no cruzamento da sucata. E só falta mais uma só, e rapidão já faço. Tá ligado? Mas aí, mano, dá uma força pra nós aí. Compartilha aí todo mundo aí. Tá ligado? Só chegar e compartilhar todo mundo aí, tá ligado? Pra dar uma forcinha aí pra nós, pode crer. Mami! A da Via do Varejo eu já fiz já, pô. Da Via do Varejo eu já fiz ela já. Da Via do Varejo. Pode crer, valeu, valeu. Compartilhei com todo mundo aí, mano. Aí, mano, uma tá aqui, ó. Só falta mais uma. Só que esse aqui eu vou ter que pegar material. Aí, mano, não me mata não, na moral mesmo. Já, deixa eu ligar ela pra ver como é que é. Que cega, mano. Tem que pegar bastante material. Eu vou ter que fazer ela umas duas. Deixa eu ver como é que é. Tá, começa ali. Ali, ali, tá. Eu vou ter que fazer ela duas vezes, né? Primeira vez eu vou ter que adicionar, acionar ela. Aí construir tudinho até onde der e tal. Já. Acho que isso aqui dá.
Nossa, mano, é bem chato isso aqui. Nossa. Sim, pô, já fiz a do rio também já. Uma mais, hein? Uma mais, hein, galera? Só mais uma. Só mais uma e nós coloca. Sim, pô, já fiz a do rio já. Ah, que tá bem aqui assim, né? Que você fala assim, peraí. Que tá por aqui assim, né? Eu já fiz já. Ó, oh, mano, eu já fiz. A que tá aqui. Já fiz a da via do varejo. Fiz essa aqui. E a outra, a outra eu não lembro onde eu fiz. Tem uma que tá bem aqui assim, mano. Só que ela é muito difícil, a que tá aqui assim, ó. É bem difícil fazer aquela de lá. Nossa, mano, eu vou tentar matar aquele cara ali. Vou chegar com classe de um headshotão bem na cabeça dele, mano. Bem daquele estilo. Nossa, mano. Pera aí, mano. Deixa eu ver aqui que eu já vejo que eu falo. Nossa, mano. Quase faltou um tiro nesse cara. Pera aí. Já fiz essa aí. Ah, mano, tem uma que tá na cabana. Vou fazer aqui. Aqui tá na cabana. Tá na cabana empoeirada, tá fácil.
me falta um. Pode crer, já fui lá já vi seu canalzão lá, meu filho. Já, eu só faço aqui, tá aqui agora. E pum, nós pega a skinzona. Essa skin, olha ela aqui, ó. Tá muito foda essa skin, mano. Nossa, mano, meu celular caiu, velho. Que cega. O telefone tava bem aqui, suavão. Aí cai do nada, tô louco. O telefone meu tá viajando legal. Não, pô, só me falta essa aqui agora. Só falta essa aqui e eu tô suave. Nossa, mano, eu na moral pensei que aquele cara ia me matar. Ai. Completei, haha. Agora eu vou me matar. She say, do you love me? I tell her, honey, buddy, only on my bed. I'm sorry, 50 good, bring a quick to your buddy.
Hey, you know me. Kind of to the O-O-O-N. I'm like pega fio esse skinzona. Já vamos embora colar com ela. Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Vem aqui, garotinha. É você mesmo. Olha essa mochilona. E vamos ver o que, que nós ganhamos aqui. Cadê, mano? Ah. O que, que nós ganhamos? Mano, tem um pico aqui que vai ficar na... Olha só, mano. Como é que vai ficar com ela? Se liga, pai. Se sei do you love me, eu tô lá. Olha, pari, ali, ama benção, na mama. Olha como é que ficou top com ele, mano. Bora cair aqui logo de uma vez, que aqui vai cair muita gente, que eu sei que os caras ainda tá fazendo as missões. Eu já como terminei tudo. Só trata de entrar. Tem, pô, tem salvo mundo, só que eu não sou muito fã daquele trem, não. Ah, mano, não tem como não.
Entra, caralho. Nossa, velho, que mentira! Com um tiro desse na cara, velho. O cara não morreu, que cega. E me deu um tiro desse e eu morri. Que cega, mano. Pode crer, depois eu chego lá, não salvo. Assim, eu não sou muito chegado não, mas... Nunca fiz live de Salve o Mundo não, porque... Quase ninguém já joga Salve o Mundo, tá ligado? Joga mais pra V-Box e isso, mas ninguém joga fazer live nem nada disso não. Tem uns cara aí, tá ligado? Que já é bem velho no Salve o Mundo e joga, mano. Eu ia chegar ali, mano, só que aqueles arrombados chegou e pegou meus negócios, tá ligado? Nossa, que lag. Toma, fi. Assim de cara. Pode crer então, mano. Eu vou começar a fazer umas lives de Salve Mundo então. Porque assim, a maioria do povo, né? A maioria do povo pede pra Battle Royale, né, mano? Então assim, eu quase nem... Eu nem faço muita live de... De Salve o Mundo, tá ligado? Porque o povo quer ver ação no jogo, tá ligado? Mas pode crer, qualquer dia desse eu faço umas lives online, bem da hora. Nossa, mano, me deu um lagzão aqui agora, hein. Olha. Até o jogo deu aquela lag. Tô
No voy a tomar skill ahora nada, porque... Yo ahí. Mano, eu penso assim, ele vai ficar grátis, só que eu acho que não vai dar V-Box pra ninguém, tá ligado? Porque senão o jogo vai ficar sem graça, né, mano? Como é que eles vão te dar V-Box assim grátis? Pode crer? Pensa comigo, eu acho que não vai dar V-Box pra ninguém, mano. Cadê, mano, aquele carinha que tava aqui agora? Onde que ele se meteu, hein? Olha ele lá, ó. Por isso, mano, todo mundo vai ter skinzona aí de grátis, tá ligado? Eu não acho, mano. E assim, mano, é igual todo mundo, tá ligado? Eu respeito esse negócio, mas... Que lá é pura fria, mano. Você só tem duas alegrias. Uma quando você compra e tal, e ganha ali bastante V-Box. No começo você vai ganhar... Quando você já tiver seu, como é que fala, seu livro, você vai ter, se eu não me engano, eu vou puxar naquele carinha lá. Olha, mano. Você vai ganhar 1.500 V-Box no começo. Casa do seu livro, coleção do book, não sei o que. Aí nessa bobada aí você vai ganhar 1.500 V-Box. Mas é só aí também, mano. Aí depois você esquece. Aí depois, enquanto mais você vai subindo de nível, mais vai diminuindo seus V-Box. Uhum.
Nossa, mano, quantos tiros eu vou ter que dar nesse maluco? Véi, eu matei o cara. Pode crer, João. Suave aí. Cola aí, mano. Cola aí. Cola aí, chega, vai compartilhando mais aí, tá ligado? Mano, é uma snipezinha, mas nessa altura do campeonato eu vou ter que soltar ela, mano. Do campeonato eu vou ter que soltar ela porque já começou a ficar curto, pouca gente, então já não presta, tá ligado? O ciclo já vai fechando bastante. Bora vazar, mano. Não tem nada de transporte ali, mano. Pô, tem umas ideias, tá ligado? De falar que a sniper é bom pra final de jogo. Claro que não, mano. E aí, Luiz, beleza? Jogo nada, pô. Jogo um pouquinho aí. Eu não sei como é que eu tô jogando bem, pô. Porque, na moral mesmo, toda vez que eu começo a fazer live, eu viro uma merda jogando. Aí eu acabo de desligar a live, eu vou jogar, vou e ganhar duas, três seguidas. Uma, duas. Assim, o máximo que eu já ganhei foi duas seguidas. Vai lá, se vocês quiserem jogar junto aí, tá ligado? Só deixar os nicknames aí, aí eu pego e chamo vocês aí, tá ligado? Ou então vocês me chamam aí, não sei. Nossa, mano, mosquei agora. Nossa, velho, eu mosquei muito meu jogo. Pera aí, mano, deixa eu revisar um negócio aqui, porque tá dando muita lag no meu jogo, um pouco, mano. Eu vou e morri assim tão fácil pra esse cara. Trocar de skin aqui, que essa skin aqui eu não gostei muito dela não, me deu má sorte. Bora jogar de militar. Ah, nossa, mano, aí ficou cego, hein, mano. PCzão estragou, pode crer, mano. Jogar pelo PC, quem de vocês aí joga pelo PS4? Pode crer, pode crer, pode crer, fica de boa lá. Vai demorar muito pra ficar pronto.
Pode crer, não, eu sei que você joga, mas seus amigos aí também, não sei. Ah, mano, os YouTube assim que eu vejo mesmo, mano, assim que onde eu ainda quero chegar um pouco perto deles, mano, é os YouTube gringo, mano. Não sei se vocês conhecem, Tsefio, e o Ninja, mano, Ninja, Daquan, Myth. Esses caras é muito pica, mano. Cola, filho, vai. Cola aí, maluco. Oi, nigga. I don't know. Nossa, velho. Como você morreu? Nossa, velho. Tava com aquela mina na mão, mano. Como é que eu caí, mano? Já, mano, já eu caí lá no Salve Mundo, pode crer, deixa eu já fazer jogar mais umas duas aqui no Battle Royale e eu vou lá pra parte lá no Salve Mundo, lá pra vocês verem, tá ligado? Nossa, véi, moscou, bem moscado aquela hora, mano, como é que eu caí? O jogo também travou, pô, e eu também não tinha nenhuma vida, nada, eu tinha 2 de vida só. Vou ficar de boa, vou cair lá no Salve Mundo, fica tranquilo. Preocupa não, vou fazer seu pedido. Ó, oh, já até passei. Nossa, velho, eu caí ali tão... Nossa, velho, fiquei muito chateado.
Nossa, mano, os primeiros Battle Pass, os primeiros, tem umas skins bem foda, mano. Na moral mesmo. Nossa. Que miode, gente. Se liga tanto. Aí tá meio miado cair aqui, hein, mano. Nossa, velho. What? Deixa eu ensinar você agora, sim. Pode crer, mano. Vai lá, pode ficar de boa.
Mano, o que que esse bicho escreveu aí? Não entendi nada. Não posso fazer não sei o que do aluguel. Yo, you guys want switch guns, nigga? Hello? Yeah. You want a switch guns? I want a switch gun. Aí, vamos ver se esse carinha aqui tá tendo legal.
Thank you.
never break in the action. Another wave coming soon. Prepare for an attack from the west. Sorry. Yo. What? How many shotgun bullets you have? Only what? How many shotgun bullets you have? How much? I mean, how many? 800. Oh. Can you give me some, bro? I don't have nothing now. Well, I'm gonna keep mine because I can barely even fucking know. Alright. Otherwise, I will. I can't even make them anymore.
reaction. Another wave coming soon. Prepare for an attack from the east. Yo, who wanna trade guns? Pode crer, já vou pro Battle Royale. Yo, who wanna trade? Ninja Jamsa, you wanna trade guns? I have enough to do. You don't want to trade, bro? Nah. Let's go, man. Let's trade. I'm not this little kid, this freaking scammer. You know that's a lot of scammers in Fortnite right now. That's a lot of kids, scammers. How many guns you have it? What? How many guns you have? Yo, you have 130? I have a couple of 130. Come on, man. Give me the guns the one you're not using. I'll trade you a 58 Jack Walker. What gun is not using? Yeah, you want the scar? Hey, look. The scar. Everyone. I don't want to show you. Oh, you want this gun too? Come here. This one, look at. Mano, por aí amanhã cedo eu já começo já.
Yo, let's trade, bro. No. When time it comes, man. Yeah, these kids are gonna complete it, so it's gonna fall off. You wanna watch? You wanna play again? Nossa, velho, depois de ter completado toda a missão, meu jogo travou, uma desgraça. Hello! Nigga, you know? You know something? That's good for you, nigga, because you wanna scam your people, nigga. You scamming? Nigga, you so stupid. Who's scamming you, nigga? Oh no, Marcus. And you take all your guns. Huh? But why did you try to do? You tried to scam him? No, really not. You can't hear me. Pode escolher, manda aí, qual que você quiser. Cara, nós somos bem colega. Não faz nenhum jogo. Dímelo. Habla, mamá pinga. Dime. Cristian. Espera. Ahí voy. Tú estás streaming. Hasta cabrón. Tú vas a tener el palo. No me lesto mucho. Cristian, dime. Sí, yo estoy con stream. Loco, yo estaba en fucking high call, save the world. Ah, ok. Espérate, voy a poner una skin aquí. Para. Cabrón, este hijo de puta está del carajo hoy. Tú no sabes cómo ese niño está. Está jodiendo, loco, pero jodiendo.
Cabrón, ¿te compraste la skin? Sí. Y el palo también. Y este baile. Este baile. Yo estoy lagueando un poco. El mío también. No, come 6 no baros pas 3. 3 al menos 3. Sí, no 3, come 6 yo acá. ¿En cuál tú empezaste a jugar, Cristian? ¿En baros pas 2 o 3? El 2. Sí, yo empecé el finalito del 2, cuando estaba así por el final ya. Pero ni el juego ni era tan famoso, sí. Cabrón, si juego de está ganando una plata. Tiene gente. Hay uno ahí. Voy ahora. Ay, cabrón, no tenía vida. Que tipo más de jugué, puta, loco. Vete. Sí, mira. Ese mismo. Mátalo. Cristo, termina ese tipo, Cristo. Sí. Ah. Loco, yo te juro, si tú no matas a ese tipo, creí que yo te iba a matar, cabrón. Qué hijo de puta me mató ese. Es maldad. A mí me gusta las alas, cabrón. Las alas está bien dura. Está abajo de ese cofre. Estoy meando, mano. Pode crer, eu te mostro depois. Mira, ya adentro hay gente, vete, cáigale. Tiene una bomba, eso no tiene una bomba. No. Mira, vamos a subir para arriba. Mira, ahí van a salir ahí. No tenían vida. Mire, coge el luz del otro. Vete a coger el luz del otro, cabrón, está abajo. Déjate, la cabrón, cállate, no me jore. Yo creo que hay más luz arriba, Cristian. Ya viste, ¿verdad? Hay gente del otro lado. Allá, mira, ¿lo viste? Sí, ya lo vi, Mira, ahí hay bandidos y todo. Estoy meando, mano. Vamos, te canto, espérate, papá. Eu falo três, pô, inglês, espanhol e português. Aí aí algo, Cristiano, aí aí algo aí. Ah, é um bush. Louco, agora está saindo muito escalho.
Y los que estaban ahí, yo creo que era uno nomás, creo que. ¿Estás escuchando, Creste? Sí. Él se fue para allá para abajo, se fue para allá para abajo. Las casitas sé que está abajo, la atrás. La ahí. Sí, se ve. Ahí está él, mira, mira, mira. Deja que cuando él vaya a coger el cofre, dale. No tiene escudo. Vete y lo mata rapidito. Mátalo, mata. ¿Quién está ahí, tu hermano? Mira, ya un supply drop. Ve. No, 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 vuelve, devuelve. Ahora, ahora, voy ahora. Mira, papá. Bueno, estoy jugando con nadie, no tengo equipo ahora. Yo voy a matar. ¿Estás solo contra quién? Un montón. ¿Quién es ese? Mi país. Ah. Lo cogieron, Cristian, lo cogieron. Vas a morir ya. Coja, corra, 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 corra de ahí, corra de ahí. Corra de ahí, no sé si estoy jugando. ¡No, diablo, Cristian! ¡Oh! Póngame del par el líder, Cristian. Póngame a ver si mejora un poco y te la veo. Porque tal vez sea tu internet. Marido y mujer, marido y mujer, mira, Cristian. Para ti costaban como 60 pesos. Aló. Aló. ¿Qué estás jugando? ¿Tú o tu pai? ¿Quién? Yo. Ella hey, sí, tú juegas tú porque como yo estoy en stream, ya yo salgo entonces. ¿Dónde tú quieres aterrizar? Aquí en, ¿cómo se llama? En Riskin. A ver, que salga, te tira. Ahí van un montón de huele bichos, ¿verdad? Claro. ¿Es sin equipo? No, tienes equipo. Están los mismos de la escuela. Felipe. Ah, pómono, es que si la próxima vamos rápido. Estoy escuchando los pasos. Está bajando la escalera. Pero... está arriba. ¿Vamos a la escalera? No. Paro ya. Ya está ahí. Está acá. La pistola de
Lo he visto, Fabián. Con cómo tú puedes ganar. Voy a mear, vengo ahora. Dale, dale. Ah. Hello. Cabrón, ¿a dónde está el luz de aquel tipo? Cabrón, lo que pasa es que era un noob, cabrón, eso es. Mame el bicho, loco. Era un noob, cabrón. Ya te cogieron, ya te clavaron al culo. ¡Diablo! Te di un clase chon. ¡Diablo, qué hecho me metieron! Yo todo me explicaré esto ahí. Papi, yo era un caso de al paso, cabrón. Hello. Hello, cabrón, me metieron un snipazo en la cara, papi. Mike estaba safe y alive. Vale, wey, señor Master. Fui, es nice. Fabián, ¿quién carajo es Fabián?